Qual foi o maior desastre natural registrado? Opção A: erupção do Monte Tambora em 1815. Opção B: inundação do Rio Amarelo na China em 1931. Opção C: furacão Katrina em 2005. Resposta correta é a opção B: inundação do Rio Amarelo na China em 1931. A inundação do Rio Amarelo em 1931 foi o maior desastre natural em termos de mortes, causando entre 1 a 4 milhões de vítimas.